Olá galera, tudo bem com vocês? Sou o Enilson Ribeiro aqui do canal do sítio Terra Viva. Prazerá estar contigo. Muito feliz. Agradecer a todos aí pela dica desse capim. Tudo que o pessoal me indicaram eu fui e fiz. Agradeço aí o Alan lá do PB Citrus. O Alan é aquele que mexe com as mudas, aquele que que produz mudas de limão Tahiti, né? Alan, se você quiser comprar no Atacado Muda, já perto de produzir, é só ligar para ele ou mandar um WhatsApp, tá certo? Obrigado, Alan, muito obrigado aí, meu parceiro. Obrigado pela semente aqui que você me, me deu de presente. Você falou, não vai plantar qualquer capim lá, não. Isso, alguns já tinham me indicado esse capim, o BRS Capiaçu. E o negócio. Tá crescendo, rapaz. Muito rápido. Não tem nem um mês que eu joguei o capim no chão aqui. Olha o tamanho que já tá. Tá completando quase. Deve ter uns 25 dias que eu joguei ele no solo. E olha só. Maravilha, maravilha. Só felicidade. Ele vai crescer aí uns 3 ou 4 metros. Aí eu vou tirar os talinhos dele todinho e replantar. E replantar. Porque tá ficando muito bom. Uma maravilha. Olha só. Olha só muito bom não tem explicação isso aqui é uma é uma experiência maravilhosa que eu estou adquirindo vivenciando aqui para você ter uma ideia é, o capim eu vou colocar aqui não sei se você vai ver mas o capim já está tocando aqui ó no peito ó a parte mais alta com muito pouco tempo então não tenho dúvida de que realmente ele vai atingir 4 metros neste local aqui. Neste local que eu escolhi para plantar. E aqui não é o melhor, lugar, não é o melhor pedaço da terra que eu tenho, não. Aqui é um cantinho mais afastado, mais preservado. E vou mostrar para vocês até o dia que, que tiver tudo formado isso aqui. Vou mostrar para vocês. Ó. É uma benção o capim é uma benção parece milho, mas é comida para boi aqui pessoal, olha só é uma benção vale a pena você que tem uma terrinha pequena fazer isso aqui eu segui os conselhos dos amigos aí do do, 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 do youtube muita gente me mandava atizar, planta esse capim planta esse capim aqui para mim eu já tenho certeza que deu certo ele tem um poder de multiplicação muito grande. Muito grande. Olha só essa toseira. Isso aqui foi só um guminho que eu plantei num copinho e coloquei aqui. Deve ter 40 dias desde o dia que eu coloquei no copo até agora. Olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cada vez multiplicando mais. Muito bom. Você que tem uma terrinha pequena, faça isso, faça isso. Esse vídeo eu não vou prolongar, porque você já conhece muito sobre esse capim que eu sempre coloco aqui, e é só para mostrar para você: ó, eita coisa boa! Música e e